Mossoró, a cidade junina, é muito mais do que você imagina. Tem Dorival Dantas, tem São João e tem Forrozão na TV. Dorival, o povo hoje aplaudiu junto com você e cantou todas as suas músicas, enfim. Mossoró é terra de apaixonado, né? Bom demais, melhor... Melhor do que Mossoró, se eu já vi, não gostei não. É muito bom. E aqui pertinho da minha cidade, o Lago do Borges, aqui é um pulo entre Natal, Fortaleza. Aqui eu vou num show e volto no outro. Aí é sempre muito bom tocar aqui. Dorival, você hoje considera-se mais sanfoneiro, mais poeta ou mais cantor? Ou tudo? Não, eu considero uma pessoa que chega e sobe no palco, pega um instrumento e tem essa ideia fantástica, a vontade de fazer o povo feliz. E isso me faz feliz. Então, aí, se quiser considerar um poeta, um sanfoneiro, um cantor, um compositor, qualquer coisa, tudo está de bom tamanho. Quando você se descobriu na música, hoje pode-se dizer que o Dorival, você sempre comentou em outras entrevistas que é um homem muito abençoado. Quando você percebeu mesmo a essência que as pessoas estavam gostando do Dorival mais do que antes, quando isso já faz o quê? Uns 5, 10 anos ou mais? Rapaz, isso é meio... Uma pergunta boa, mas porém que difícil de responder, porque de vez em quando acontecem umas coisas maravilhosas, umas surpresas boas, mandada por Deus, que de repente você diz, ah, agora eu entendi. Aí anda mais na frente, quando acontece outra coisa, você diz, ah, agora eu entendi. Enfim, assim, mas eu acho que, desde que saí da barriga da minha mãezinha, eu acho que Deus disse, olha... Eu vou te ajudar, vou te proteger, vou te dar boas oportunidades. Faça por onde, que confiando sempre em mim e no que você vai fazer, na sua capacidade, que tudo vai dar certo. Eu acho que é mais ou menos assim a vida, viu? É verdade, tudo tem seu tempo. E é isso aí, gente. Estamos no Mossoró, cidade junina, Dorival, Forrozão na TV. Tem que lhe acompanhar sempre, porque quando você está no ar, junto com a gente, a audiência vai no topo, amigo. Tudo obrigado, de bom. Obrigado. Você sempre nos deu a maior força. Deus abençoe você, sua voz, seu programa, sua vida, sua família. Tome shot. Obrigado, Mossoró. Tome shot. Vamos embora. Cada momento que eu pude te abraçar, que a gente fez amor, eu sempre vou lembrar. Tá guardado tudo no meu pensamento. Valeu os beijos que me deu, eu achei tudo massa. Pra mim só não valeu quando me fez a passa. Me resolveu brincar com meu sentimento. Cada momento que eu pude te abraçar, que a gente fez amor, eu sempre vou lembrar. Tá guardado tudo no meu pensamento. Valeu os beijos que me deu, eu achei tudo massa. Pra mim só não valeu quando me fez a passa e resolveu brincar com meu sentimento. Às vezes a gente tem que ter coragem quando chega o momento, isso é certo. Só que de um grande amor não é legal pra qualquer um que ama e queira estar perto. Eu abri mão de tanta coisa por você, só me querer não deu. E mesmo assim, se alguém me perguntar, vou dizer que valeu. Valeu cada momento que eu pude te abraçar. Que a gente fez amor, eu sempre vou lembrar. Tá guardado tudo no meu pensamento. Valeu os beijos que me deu, eu achei tudo massa. Pra mim só não valeu quando me fez a passa e resolveu brincar com meu sentimento. Que a gente fez amor, eu sempre vou lembrar. Tá guardado tudo no meu pensamento. Valeu os beijos que me deu, eu achei tudo massa. A missão não valeu quando me fez passar e resolveu brincar com meu sentimento. Thank you.
só tem um jeito de você entender. Uma maneira que te faça enxergar. Eu já cansei de discutir com você. Não adianta mais falar por falar. Há muito tempo que eu vinho pensando, analisando nós dois. Perdi meu tempo com você, só brincando. Não vou deixar pra depois. Você não vai mudar, é quase presumir. A sua vida de aventura dura pouco tempo. Depois lá vem você pedindo pra voltar, como já fez milhões de vezes, vem se lamentando. É típico de você. Não sei se dá pra ver, mas acho que estou mudando. Houve um tempo que eu não podia nem te ver. Agora posso estar de frente. E meu coração não sente mais nada. Me desculpa te falar, mas tenho que agora mesmo acreditando em você. Você se apaixonou por mim. Olha o tchauzinho, Mazarão. Tarde demais. Verdade demais. Tchau, tchau. Tchau, amor. E quem se dá valor de verdade não volta tão fácil atrás. Oi! Só tem um jeito de você entender. Uma maneira que te faça enxergar. Eu já cansei de discutir com você. Não adianta mais falar por falar. Há muito tempo que eu vim pensando, analisando nós dois. Perdi meu tempo com você, só brincando. Não vou deixar pra depois. Você não vai mudar, é pra surpresa me. A sua vida de aventura dura pouco tempo. Depois lá vem você pedindo pra voltar. Vamos já fez milhões de vezes em se lamentando. É tipo de você. Não sei se dá pra ver, mas acho que eu estou mudando. Houve um tempo que eu não podia nem te ver. Agora posso estar de frente. E meu coração não sente mais nada. Me desculpa te falar baixinho, que agora mesmo acreditando em você. Você se apaixonou por mim. Não é nada, tarde demais. Tchau, tchau, amor. Tarde demais. Tchau, tchau, já vou. E Mossoró é bom demais. Tchau, tchau, amor. Tarde demais. Tchau, tchau, já vou. E eu não volto.